tranquila. Pegamos alguns souvenirs. Souvenirs? Eu posso nunca mais ter outro papel, então podem ser minhas únicas lembranças de Hollywood. Eu sei que é estranho, porque é a sua vida. Eu quero que sinta orgulho, Sidney. Bom, eu tenho orgulho. A verdadeira Sidney, a pessoa real. Eu queria que tivesse dado certo. Angelina.